chegando a Balsas.
Acho que eu vou dar um mergulho no rio ainda hoje. Tem que rodoviar ali. Ah, é, chegar lá, eu vou dar um mergulho no rio. Se a água tiver, não tiver barrenta, né? Mas acho que não choveu pra cá, não. Enfim, chegamos na rodoviária de Caio.